Eu não vejo ninguém, é muito ruim. Olá, boa noite. Quinta-feira, 25/11/2021. Vamos apresentar o nosso trabalho de PCC 6, cujo tema é Google Forms e sua aplicação no contexto escolar. Os participantes do grupo são Amanda Caroline Lopes, eu, Carolina Moraes Garcia, Erlon Charles Gomes de Aquino Júnior, Fábio Aparecido Venceslau e Jennifer da Silva. Identificação da escola. O nosso projeto foi realizado na escola Sérgio de Freitas Pacheco, em Poços de Caldas, no bairro Vila Tone. A escola foi criada em 1973, sendo a primeira escola do bairro e das redondezas, né? Na época, a escola foi criada atendendo da primeira à quarta série do ensino fundamental. Em 81, ela foi autorizada o ensino da pré-escola. Mas somente no ano de 1994 passou a atender os alunos de pré-escola ao oitavo ano, né? Do Fundamental 2. Em 2004, a escola passa a oferecer também educação integral, né? Onde tem até hoje a educação integral na escola. Hoje a escola atende do Jardim 2 ao nono ano e a educação integral para todos os anos no contraturno. E hoje a escola atende um total de 477 alunos. Bom, a apresentação do nosso projeto, né, é uma capacitação dos docentes da Escola Municipal Sérgio de Freitas Pacheco, na cidade de Poços de Caldas, para o uso da tecnologia digital. Então, a gente utilizou a ferramenta do Google Forms, né, que ela será utilizada como um instrumento de avaliação, que possibilita, né, que os alunos e os docentes sejam os protagonistas desse processo de ensino-aprendizagem. Então, ainda que eles tenham suas dificuldades, juntos no dia a dia eles podem superar esses obstáculos. As tecnologias de informação e comunicação, TICs, já receberam destaque em documentos oficiais, como nos parâmetros curriculares nacionais, PCN. As tecnologias da comunicação e informação e seu estudo devem permear o currículo e suas disciplinas. A proposição de um problema a ser resolvido, como o saneamento básico em uma favela ou um fenômeno ambiental El Niño, pode ser foco da análise do uso das tecnologias. Conviver com todas as possibilidades que a tecnologia oferece é mais que uma necessidade, é um direito social. Bem, o objetivo geral do nosso trabalho é capacitar, né, os docentes a utilizar os recursos que a ferramenta Google Forms pode oferecer nas aulas presenciais e remota dos professores da escola. Entre os objetivos específicos, a gente pode mencionar seria compreender os tipos de recurso que a plataforma Google Forms oferece aos docentes. Em seguida, a gente pode elencar o objetivo de entender os tipos de questões e respostas que são permitidas na elaboração de um formulário Google Forms. Também podemos mencionar, né, a questão do objetivo de demonstrar as possibilidades de uso da ferramenta Google Forms pelos docentes e pelos alunos. Além disso, a gente pode aplicar os recursos do Google Forms na construção de provas e questionários online. E, por fim, a gente pode mencionar o objetivo de compreender os tipos de relatórios que podem ser extraídos do Google Forms para ser exibido, né, e ser analisado pela gestão escolar. Metodologia. Pessoal, a metodologia utilizada nesse momento partiu do seguinte caráter, onde usou o Google Forms, que é uma ferramenta Google. Nós partimos de um pressuposto em que
nós tínhamos discernimento que os professores já conheciam a tecnologia, já sabiam utilizar o computador, e partindo desse pressuposto, nós frisamos o entendimento da ferramenta como um todo, a utilização da ferramenta e a sua importância dentro do processo de ensino que esse professor vai ter ali ao longo do tempo, tá ok? Pode passar o slide, por gentileza? O curso foi realizado com uma outra ferramenta do Google, né, que no caso é o Google Meet. A gente fez uma ação síncrona presencial com os professores, frisamos as importâncias lúdicas, o engajamento e todo o conteúdo que a gente pode frisar ao longo do Forms utilizado dentro do contexto pedagógico. Essa foi a nossa abordagem adotada nesse nosso pequeno mini curso aí com os professores. Encerro. Essas são as imagens, né, do curso. Não é a tecnologia que vai resolver ou solucionar o problema educacional do Brasil. Poderá colaborar, no entanto, se for usada adequadamente para o desenvolvimento educacional de nossos estudantes. E... Muito obrigado a todos. Boa noite.